O Antônio ganhou o caminhão de prêmios da construção da Irmão Soares na última edição do Balanço Geral nos Bairros, realizada em Senador Canedo. Começou a fazer o sorteio, aí falaram lá, o bairro das indústrias, eu falei, é eu. Dá uma tremedeira, meu amigo. Nas pernas, eu falei, Ave Maria, ganhei. O prêmio, sem dúvidas, veio em boa hora. No sábado mesmo, a gente estava conversando, oh, amor, a gente precisava colocar essa cerâmica para a casa ficar limpa, né, para ficar mais, tudo mais organizado, arrumar o banheiro. Aí, de repente, chegamos lá, foi sorteado, eu falei, Jesus, é porque era a hora, era agora. Aqui na Irmão Soares eles encontram uma grande variedade, né, desde o comecinho da obra até no caso deles que eles precisam do acabamento, né, para finalizar a área gourmet. Então vão encontrar bastante variedade de revestimento, pisos, pintura, o que eles precisarem, eles podem levar nesse caminhão de prêmios. O Ignaldo está muito feliz. Ele ganhou um ano de compras no supermercado Statico. Sempre quando eu vi na televisão, os carros cheios de compra, pessoal, fulano, a pessoa ganhou tal, né? Aí eu imaginei comigo, nós vamos participar, começar a participar do Balanço Geral, que nós vamos ganhar, né? E aconteceu que nós ganhou. Eu dei um grito de alegria, agradecer a Deus, né? Porque dentro de milhões de pessoas que tinha ali, nós ter sido sorteado, foi muito bom. No Statico, ele vai poder comprar o que quiser e deixar a despensa cheia. Ele vai poder agora levar para casa durante 12 meses, né? Tudo que ele precisar para abastecer a despensa dele. Então, assim, são hortifruti, no caso, padaria, açougue, né? Tudo que ele precisar, ele vai poder levar e abastecer a casa dele aí por 12 meses. A Geisela foi a ganhadora do Enxoval dos Sonhos da Bem Me Quer. O prêmio vai deixar a casa dela ainda mais bonita. A gente estava precisando urgente de lençóis, de toalha, já estava tudo já velhinho, né? Então, assim, vem na hora, assim, a renovação da casa. Mais uma ganhadora que levou um enxoval de sonhos para casa. Hoje ela está aqui na Bem Me Quer do Centro. Ela vai levar em premiação no valor de R$6.000 em enxoval. Então, ela vai renovar o enxoval de casa com edredons, toalhas, cobertores, tapete. Tudo que ela está precisando de enxoval, ela vai levar agora para casa nesse super prêmio do Enxoval dos Sonhos. A Patrícia ganhou o caminhão de prêmios da Nacional G3. Estava trabalhando, né, que a gente vende lanche. Aí eu peguei os cupons, preenchi e fui pus na urna e voltei para trabalhar. Coloquei minha touquinha, meu jaleco. Aí quando é fé, eu escutei falando que era, a ganhadora era divisa de Goiânia com Canedo. Aí eu já fiquei assim, assuntando, né? Aí passou um pouquinho, escutei chamando meu nome. Eu já tirei o jaleco correndo, tirei a touquinha e corri lá para o palco. Casa nova, praticamente tudo novo. Tudo novo, graças a Deus. Deus é bom. O caminhão de prêmios vai chegar lá na casa dela. É com imensa satisfação aí, mais uma vez, que a Nacional G3 vai presentear uma pessoa. E a próxima edição nós estaremos juntos novamente no Balanço Geral nos Bairros. No dia 16 de março tem mais uma edição do Balanço Geral nos Bairros. Dessa vez, na Avenida Mangalô, na Praça da Feira do setor Morada do Sol, em Goiânia. Mas esqueça-me se for capaz.